Do canal Família Gamer, aqui é o Pietro trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje a gente está aqui na neve para tentar achar um iglu e tentar achar aquela passagem secreta embaixo do iglu. E eu não tô achando nenhum iglu e eu quero achar um iglu, então já vamos começar a pegar madeira. Deixa eu ver se tem aqui. É, óbvio que tem. Pronto, galera, já peguei um pouco de madeira. Agora me refilei. Deixa eu colocar aqui. O Moisés tá aqui rindo do meu lado, né, Moisés? Crafting table. Pronto. Eu fiz contas. Duas. Gravelto. Pronto. Eu não sei porque eu fiz duas crafting tables. Uma aqui e outra aqui. Então, né, vou deixar em cima da outra mesmo. Deixa eu vir aqui. Começar com uma picareta de madeira. Aqui. Boa. Onde tem pedra. Vou cavar para baixo. E galera, a gente... Só para vocês lembrarem, meu objetivo é pegar uma maçã dourada do iglu. Não pode ser de nenhum outro lugar, tem que ser do iglu daquela passagem secreta. Então, deixa eu continuar cavando aqui. Tomara que eu não caia em neve fofa. A neve fofa é bem fofa, aliás. Pra quem riu em casa, desculpe fazer você rir. E eu estou continuando a quebrar esta pedra. Era mais fácil achar uma caverna. Eu acho que esse tanto de pedra tá o suficiente. Foi de lá daqui eu Paulo, a do Paulo. Cadê a picareta de pedra? Aqui. Vou pegar mais. Deixa eu descer aqui de volta. Tá ficando escuro aqui dentro. Tá, agora tá mais rápido pra eu pegar. Galera, eu vou pegar aqui e acelerar o vídeo. Galera, agora eu vou pegar minhas coisas e procurar o iglu. Vou pegar só uma. Só pra deixar mais difícil se eu falar a letra... tô indo pro lado errado. Só pra vocês saberem, eu vou dificultar minha jornada aqui. Se eu falar a letra E, eu perco. Então, galera, eu tenho que pagar uma maçã dourada. Isso aí. Eu tô
preso. Eu vou morrer. Já falei. Galera, me ajuda. Perdi. Tchau, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E valeu.